É cappuccino de doce de leite, tipo. Oi, tudo bem com vocês? Olha aqui o tanto de coisa que tem. Fiquei acumulando coisa por 3 semanas pra vocês, pra conseguir gravar esse videozão. Tipo assim, bastante coisa. Muito, muito legal. E eu aposto que vocês vão gostar. Tem coisa que eu não mostrei, mas tem coisa que eu já mostrei. Então eu vou começar com as coisas que eu já mostrei, pra mostrar tudo rapidinho e depois eu mostrar as coisas que eu não mostrei ainda. Vai ser um vídeo longo, só que rápido, tá? Primeiro, nessa caixinha tem a minha câmera. Gente, eu já usei ela, tá? Usei, tirei bastante foto. Usei ela ontem. Tirei bastante foto com essa câmera. Ela é maravilhosa, eu vou deixar o ID pra vocês. Ela é, tipo, nossa, muito, muito boa. E eu tava aprendendo a usar ela ontem e saiu essas fotos aqui. Aí eu já consegui um adaptador pra colocar, porque ela vem com um cartão de 32 GB e um cabinho pra carregar ela, porque ela é de carregar no cabinho e não, tipo, na bateria, sabe? Eu acho, nossa, muito legal. Eu amei, depois eu vou passar o ID pra vocês, vou deixar nos comentários tudo. Nos comentários? Não, vou deixar na descrição lá tudo pra vocês, de todas as coisas, tá? Essa caixa aqui eu não mostrei, mas essa daqui é da Kokeshi. Gente, muito legal essa marca. É uma marca de cosméticos. E eu não mostrei, é nova, então eu vou mostrar pra vocês, tá? Elas me mandaram tudo isso daqui na caixinha. Lábios de fada, a cera anti-frizz pra passar no cabelo quando eu tiver com os cabelinhos arrepiadinhos. Tem cheiro de manteiga de cacau. Nossa, muito legal. Um esfoliante aqui. Ele é muito cheiroso. Um creme de colágeno em gel. O meu perfume, que elas mandaram, esse perfume aqui, que eu amo. Eu ia pedir mais, só que elas já mandaram. Amo Kokeshi. E o creme do meu perfume, que eu não tinha e agora eu vou testar depois pra vocês. Esse daqui é um espelho muito legal. Eu vou colocar ele na minha cabeceira, gente. Esse aqui é da Shein. Olha isso. Aqui vem o cabinho pra carregar o espelho. Esses aqui são os pezinhos. Depois eu vou fazer um vídeo decorando no meu quarto, tá? E aqui tá o espelho. Ele gira. Descolou o negócio. Super funcional. Esse saco. Gente, isso daqui dá pesado, tá? Porque aqui dentro tem tudo só caixas e caixas. Vamos começar. Eu vou um pouquinho pra trás. Tá. Tem, tipo, muita coisa. Primeiro, eu vou começar com esse pequenininho aqui, ó. Ele é pra colocar, tipo, pra tirar fotos, pra gravar, sabe? É um LED, ele não tá tão carregado, mas ele é mais potente do que isso, tá, gente? Ó, pra parede. Dá muita diferença. Ele prende assim, com um negocinho pra prender no celular, e vem um cabinho pra carregar. E ele vem com um manual, mas acho que não precisa de manual pra mexer nesse negócio, né, gente? Esse daqui é um relógio digital. Um relógio digital pra eu deixar na minha cabeceira, gente. Muito fofinho. Ele tem pilha e liga na tomada, tá? Vem com um cabinho, ó. E aí tem aqui o papelzinho pra você configurar aqui as coisas. Mas depois eu vou ver isso no outro vídeo que eu fizer decorando meu quarto, né? Isso é muito fofo, gente. Essa é uma pecinha de cerâmica de um cachorrinho de balão, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Olha que fofo. Muito fofinho, né? Aí eu vou deixar também em cima da minha cômoda. Mas isso aqui é só pra decoração, não tem nenhuma utilidade. Mas é só pra decorar o quarto. Tcharam! Gente, eu tava louca pra sentir o cheiro desses perfumes. E agora eu vou sentir aqui o cheiro com vocês. Eu comprei ele na Shein, só que ele é da Victoria Kay. Comprei não, né? Eu recebi da Shein, mas ele é da Victoria Kay. Da marca da Victoria Kay. Ele é tipo a cópia do Sol de Janeiro.
cheiro ainda porque eu fiquei esperando esse momento pra abrir com vocês. E agora eu vou abrir todo. Nossa, tô muito feliz. Ai, que lindo, gente! Tenho 68, 62, 40, 59 e 87. Deixa eu ver. 68. Gente, que cheiro gostoso! Nossa, tem um cheirinho gostoso, gente. Tem um cheiro tipo de limpo, sabe? 62. A pressão. Nó! Nó, gente, que delícia! Nossa, que é doce. Bem doce. Tem cheiro. Tem cheiro de algum perfume. Nossa, eu não sei, mas tem um cheiro muito parecido com algum perfume meu. Nossa, que delícia. Esse aqui é o 40. Vou espirrar aqui na tampinha. Nossa, esse daqui... não sei explicar. Nossa, que delícia. Ele... Nossa, muito bom, gente. Esse aqui é o 59. Nossa, gente, que delícia de cheiro. 37, o último. Ah, esse daqui é bem fresquinho. Cara, eu amei todos. Muito cheiroso, gente. Um pacote de elástico de cabelo preto. São vários elastiquinhos, tá vendo? Mas, tipo assim, ele estica bastante, ó. Elástico de cabelo. Uma capa de almofada pra decorar o meu quarto. Muito linda. E ela é um tecido bem grosso, sabe? Uma escova de cabelo pra eu pentear o meu cabelo. Quebrada, gente. Então, eu peguei uma escova de cabelo. E eu acho que ela é pra cabelo cacheado aqui desse lado. Só que, tipo assim, era a única escova de cabelo que tinha. Então, eu aproveitei e já peguei. E ela é boa. Eu gostei dela. Próximo. Ai, gente, isso daqui é muito lindo. Isso daqui, o nome é macramê. E você coloca pra decorar o seu quarto. E você coloca um vasinho aqui dentro. Tipo, você coloca um vaso aqui. Vocês vão ver no meu vídeo de decorando meu quarto, né? Vem um de Ibiza, bonde, de Capri. Vou montar eles também pra decorar o meu quarto e colocar aqui. Só que pequenininho, gente. Veio vários elastiquinhos pequenininhos. Agora, gente, são só canecas, tá? Essa caneca aqui é muito linda. Vocês sabem que eu amo canecas, né? Vocês viram a minha caneca aqui de cappuccino? Eu amo canecas. Olha que linda essa. Muito, muito linda. Mais uma. Ai, acho que essa daqui foi a minha favorita, gente. Tudo dentro. Linda, gente. Muito linda. Muito, muito linda. Nossa, amei essa caneca, gente. Muito a minha cara. Sério. Foram todas as canecas. Ah, é, gente, olha o meu chinelo. A minha pantufa, no caso, né? Olha, é da Shein também. Ela é de Natal. Muito beautiful, gente. Esse saco aqui, eu também já mostrei em um vídeo. Mas tem roupinhas aqui dentro da Pangeia, que não lembro se eu mostrei. Pangeia, Shein. Vou começar, então, pela Pangeia. Nesse pacotinho, gente, elas me mandaram, foi 3 tops. Ó, um adesivinho de Halloween. Esse aqui é o top preto Alexa. Gente, ai, ele é muito lindo. Eu já usei ele, na verdade, tá? Eu só coloquei no saquinho pra fazer uma graça. É muito lindo! Olha isso. Ele é tipo uma regatinha, só que cruzada. E é da Pangeia e é tamanho P, tá? Esse daqui é o Taylor. Esse é lindo. Eu fiz um look tão lindo com ele, gente. Tão lindo. Depois vocês vão ver lá no meu TikTok. No meu Instagram também eu postei, verdade. Postei lá no meu Instagram também um lookzinho com este top. E eu vou fazer um vídeo fazendo haul, tá? Haul de roupinhas desse mês. Então fiquem tranquilos que eu vou fazer um vídeo. Mas ó, ele é soltinho assim e ele é tamanho P também.
E o último topzinho da Pangeia veio esse daqui, que, gente, acho que foi o meu favorito. Eu tô ultimamente amando essas coisinhas assim, de colocar por cima, sabe? E olha isso, esse daqui é pra sair. E aí ele é pra colocar por cima, ou usar assim de top, ou assim, assim, assim. Tem vários jeitos de usar, tá? E aí elas me mandaram esse preto. É lindo, mas agora tem vermelho, tem laranja e eu tô, tipo, apaixonada, gente. Que é muito lindo, muito lindo. Eu vou depois também fazer um videozinho de looks. Shein vs Pangeia, essas coisas assim. Olha esse pacote. Isso é uma calça, velho. Gente, isso daqui é uma calça. Ai, esse cheiro é maravilhoso. Olha essa calça. Olha isso. É uma calça vermelha linda. Linda, linda, linda. Eu sou apaixonada por essa calça. Tipo, apaixonada por essa calça, gente. Sério. Ela é muito linda. E ela é a calça TED vermelha, tamanho 34. Agora eu vou pros pacotes da Shein. Amo o pacote da Shein. E esse daqui agora é de roupa, tá, gente? Isso tudo aqui que eu tenho pra mostrar pra vocês é tudo roupa. Tá. Esse daqui é um kitzinho Natal, vocês sabem, já mostrei pra vocês no outro vídeo. Pra quem não viu, vai lá ver aquele outro vídeo. Esse daqui, isso daqui é uma calça de Natal, gente. E aí veio essa calça de Natal. E eu tô doida pra fazer um vídeo montando a minha árvore de Natal, porque tem coisinha de Natal pra chegar. E aí eu vou fazer um vídeo de montando minha árvore de Natal pra vocês. Essa calça aqui, ela tem um tecidinho de cobertor super gostoso. E tem elástico aqui. Eu não lembro que tamanho que é. Não tem também na etiqueta aqui. Ah, não, tem sim uma etiqueta. Deixa eu ver. M, tá? Peguei uma M porque eu gosto quando ela fica maiorzinha. Próximo, esse aqui é um suéter de Natal também. Eu já usei, porém, gente, eu provei, tipo, só por cima, assim. Ele é tão lindo, é lindo. Gente, olha isso. Olha que coisa mais linda esse suéter. Gente, é muito lindo. Ele ficou do tamanho perfeito em mim, tipo, coube certinho, gente, certinho. Eu tô encantada com ele, sério. Vou mostrar esse pacotão da Shein agora pra vocês. É um mega pacotão que veio muitas roupas lindas. E eu vou fazer um vídeo específico pra esse saco aqui da Shein, tá? Bora lá. Esse pacote chegou ontem, antes de eu ir pra festa da minha amiga. E o meu vestido tava nesse pacote. Eu comprei 3 vestidos. Eu não ia ter vestido porque esse daqui não ia chegar. Aí comprei 3 e aí chegou. Aí eu usei, né? Eu usei ele, mas eu coloquei no pacote também só pra fazer uma graça pra vocês. Inclusive ele tá bem sujinho na barra, tá? Que vestido, meus amigos. Gente, olha esse vestido. Ele é impecável, é tipo assim, impecável esse vestido. Ele ficou tão perfeito em mim. Minhas amigas todas elogiaram, eu fiquei me sentindo maravilhosa, gente. Eu fiquei me sentindo uma princesa, sério. Ele é muito lindo e ele é um tecido bem levinho, bem confortável. Tem esse fiozinho também pra amarrar no pescoço, pra amarrar ele. E aqui, eu não sei o nome disso, mas ele deixa, tipo, mais seguro, sabe? Ele é muito bom, é tipo um elástico todo, ó. Ele é muito bom, gente, esse vestido é, assim, maravilhoso. Dou 10 de 10 pra ele, porque, nossa... Gente, eu vi isso daqui, mas eu meio que me arrependi. Foram 2 óculos, eu podia ter pego uma calça e eu peguei, porque eu fui afobada, querer logo escolher roupa e escolhi errado, gente. Vocês me falem se isso aqui é estiloso ou não, esse óculos. E veio 2, um com a lente preta e um com a lente marrom. Gente, se for estiloso, se for feio, vocês me falem. Eu sei que é feio. Mas se vocês acharem que fica bom em algum look... Opa! E ele é de plástico, tá? Se vocês acharem que fica bom em algum look, vocês me falam, porque tipo, eu não gostei, gente. Olha isso daqui. Eu tô com vontade de chorar, gente. Mas assim, eu acho que ele fica estiloso na cabeça. Entendeu, ó? É um estilo... Eu vou deixar na minha cabeça, tá? Eu acho que ele fica estiloso na cabeça, fica uma coisa assim, por mais que ele seja bem douradão. Dá um estilo diferente. Mas assim, velho, eu não gostei dele. E agora? Mas se vocês acharem bonito, vocês me falam. Que eu nem sei se eu gostei. Mas tudo bem, tá. Próximo. Isso daqui, eu achei que eu não ia gostar. Eu achei que eu não ia gostar. A hora que eu abri o pacote, gente, tipo,
Meu sonho isso daqui. É mais um negócio, é uma blusinha de colocar por cima, mas igual a preta. Olha aqui, gente. É igual a preta e ela é assim. Olha que linda. Olha a cor disso. É muito linda. Porque assim, de tomara que caia, vai ficar um pouco larga, mas também é só dar um pontinho. Dá pra usar assim, dá pra usar assim, dá pra usar assim. Gente, isso daqui é muito lindo. Essa regata, eu tô muito nessa vibe dessas corzinhas assim, tom pastel, gente, porque vai ser a moda do verão. Então, vocês se preparem e preparem seu carrinho da Shein, que a moda do verão agora é tudo tom pastel assim, ó. Coloca no pescoço, mas ela é quadradinha, com decote quadrado, tá vendo? Muito linda. Uma azul, uma amarela e uma rosa. A amarela. Olha que linda essa amarela, gente. Muito lindinha. Dá pra usar ela dos dois lados, né? A azul. A rosinha. Ai, eu amei essa rosa. Tem verde, tem marrom. Mas eu quis pegar essas tom pastel assim. E eu ia pegar uma branca, não peguei. Me arrependi de não ter pego a branca, porque minha regata branca rasgou. Mas espero que no próximo pedido venha a minha regatinha branca pra eu poder usar. Isso daqui é lindo, tá, gente? Isso daqui é muito lindo. Ele usa assim. E vem isso daqui que você pode ou amarrar no pescoço ou amarrar no ombrinho da blusa, que fica lindo. E ele é todo de rendinha, olha aqui. Só que ele é bem transparente, tá, gente? Então tem que usar com um topinho por baixo, ó. Que ele é transparente porque é de renda, né, ó. Então é transparente. Mas muito, muito, muito lindo. O meu boné, gente, eu ficava doida por um boné. E eu amo boné. Só que eu não tinha um boné assim, bonito. E agora eu tenho um boné bonito. Gente, olha a cor disso. Olha que lindo. Tem esse plástico aqui. Mas, cara, muito, muito lindo, gente. Eu tava louca por um boné assim, tipo uma corzinha assim. E eu tô bem na vibe do boné, tá, ultimamente. Então, tenho meu bonezinho pra usar agora pra tirar minhas fotos. Bolso assim, ó. Lindo. Bom que dá pra usar ele pra sair de noite, de dia. Então, essa blusinha aqui é assim, ela é tortinha mesmo, tá, gente? Muito a minha vibe de agora. Gente, combina muito comigo minhas roupas, sério. Isso daqui é lindo. A saia, e eu acho que ela é bem transparente, mas não importa. Gente, olha essa saia. Essa saia, assim, pra usar na igreja é muito, muito confortável. Ainda mais no calor agora, tipo, super confortável, eu amo. Então, assim, é uma peça muito útil que eu vou usar bastante, tá? Eu vou usar demais essa peça. Uma blusinha todinha de renda e ela amarra na frente, então ela fica, tipo, aparecendo assim, o topinho, sabe? Olha isso! Que calça... Deixa eu mostrar de perto. Tinha listrada. Muito linda. E ela é longa, eu acho que ela vai ficar perfeita em mim. Bizarra. Olha isso. Olha que linda. Ela é um tecido bem molinho, só que, gente, que calça linda. O que o Chico quer fazer aqui? O que o Chico quer fazer? Ah, você quer entrar? Vai. Vai, pode ir. Foi isso. As coisinhas da Shein. Vamos pra uma marca muito querida, que isso daqui eu comprei. Só que, tipo assim, é uma marca assim que, gente, eu tô encantada com as roupas, com as peças. É uma loja aqui da minha cidade e eu, nossa, dou o maior palco pra ela, porque ela é uma querida. O nome dela é Camila, que tem a loja dela. E as peças dela, ela sempre pega, tipo, peças únicas. Então, a única peça que tem lá na loja é essa peça e pronto, tipo, não tem outra. E não tem site, mas eu acho que ela envia. Eu vou deixar o Instagram dela aqui. Eu acho que esse daqui foi meu favorito. Não sei nem porque eu peguei primeiro, que era pra mostrar por último. Mas esse aqui foi meu favorito. Essa cor, gente, olha essa cor de vestido. É um vestido, tipo, mais praiano, assim, tal, gente. Ele é longão, longão e muito lindo. Tem também esse daqui, da Moda Lima também, que eu comprei pra usar na Grécia. Vou pra Grécia? Se vocês assistirem meus vídeos, quem sabe eu vou pra Grécia um dia. Mas eu comprei pra usar na Grécia. Não vou. Quem sabe um dia eu vá, não vou, mas eu comprei pra usar lá, gente. Ele é tomara que caia, mas tem amarração também, tem jeito pra amarrar no pescoço. E olha isso, ele é aberto aqui na cinturinha. Super modelou o meu corpo e ele é muito longo e tem uma fenda.
tô encantada com ele, sério. Essa, tá, gente? Eu comprei eles especificamente pra lá na Grécia. Não, mentira, quando não, gente? Eu marquei com a minha amiga, vai eu e ela pra Grécia em 2027. No final do ano a gente vai. E vai ser super top. Tô juntando meu dinheiro, tô guardando dinheiro, tô postando um vídeo que nem doida pra juntar dinheiro pra poder ir. Então, gente, vocês vão acompanhar um mega vlog e muitos vídeos até 2027. Tô comprando roupas pra Grécia. Por último, temos o meu tão esperado vestido que eu ia usar esse final de semana e não usei. Mas ele é todinho bordado e ele é lindo! Ele ficou lindo no meu corpo. Olha esse detalhe. Gente, olha esses detalhes, cara. Olha isso daqui. Ai, calma. Olha isso daqui, gente. Isso aqui é tudo detalhado de florzinhas de bordado. Lindo. E ele ficou muito lindo em mim. Tipo, tomara que caia. Maravilhoso, do jeito que eu gosto. Eu amo vestido longo, assim. Agora no verão a gente vai usar demais esses vestidos. E quando eu olhei, eu falei, gente, amei, mas eu não sei se vai ficar a minha cara. E a hora que eu coloquei, parece que esse vestido foi feito pra mim, sério. Eu fiquei muito feliz, muito feliz. A loja dela é linda, as roupas são lindas, as peças são únicas, então a foto que ela posta daquela peça, só tem aquela peça, não tem outras, não tem mais, é só aquilo. Esse vestido era o único da loja, tipo, então você tem que comprar porque é o único. Se você gostou, compra, porque é o único e não vai ter mais em nenhum outro lugar. Gente, espero que vocês tenham gostado desse mega vídeo. É um vídeo bem longo que eu fiz, né? Tipo, bem longo. Mas eu vou fazer mais vídeos, um vídeo específico pra roupa, vídeo específico pra vestido, vídeo específico pra pangeia, vídeo específico pra minhas canecas, vídeo específico pra decorar o meu quarto. Então, assim, vão ter muitos vídeos. Vocês não vão parar de ver a minha cara aqui, porque vai ter muita coisa ainda, tá? Um beijo pra vocês, eu amo muito, muito, muito vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É isso, bebês. Beijo.